aqui no pediatra da Bela. A gente vai passar pro pediatra e depois eu volto para falar com você. Já entramos aqui na sala de atendimento. E daqui a pouco o pediatra vai chegar para ver a Bela, né, mãe? Tá se sentindo melhor, mãe? Povo, já chegamos aqui no lugar onde a Isabela vai fazer um exame, que é um raio-x, né, mamãe? Que o médico passou pra ela. Então a gente vai fazer o exame. E aí, pra ele ter uma noção do que ela realmente tá sentindo. Pra descartar que possa ser apendicite. Mas não vai ser isso, em nome de Jesus, vaza. Então, quando eu acabar aqui o exame, eu volto com vocês. Vamos de lá, gente, do raio-x. Agora a gente parou aqui no Penda. Ela tá comendo ali, ó, o franguinho com arroz. Juba tá comendo ali, ó. É shrimp, né? É camarão, franguinho, com arrozinho também. Eu tô esperando elas acabarem de comer pra gente poder ir lá no mercado. E aparentemente, eu acho que o que a Bela tem não tem nada a ver com a apendicite, não. Em nome de Jesus. A gente tá esperando agora a resposta do resultado. Cheguei aqui no Walmart, gente. Olha o que tem aqui na frente. Pé de limão, ó. E é pé de limão siciliano. E olha o preço. R$19,97. Cadê? Eu nem vi. Olha aqui, gente. Que gracinha. A Juba que viu agora nem... Ai, tem limãozinho já. Olha isso aqui. Tem limãozinho. Aqui. Onde foi? Aqui, ó. Olha aqui, gente. Limãozinho. Aqui tem outro limãozinho, ó. Tá vendo? Que gracinha. Meu Deus do céu, Isabela, você com esse negócio de criancinha. Empurra aqui, mãe. Olha aí o senhorzinho. Ai, só a gente com as crianças. Gente, acho que eu vou comprar hoje duas plantinhas pra colocar lá na porta de casa, pra alegrar a entrada da nossa casa. Vamos lá, gente. Vou tentar mostrar um pouquinho pra vocês. Mas, ó, já deu pra ver que tá bem cheinho, né, o Walmart. Mas vamos lá. Vou mostrar pra vocês, ó, mas por que eu gosto de comprar aqui? Essa daqui, ó. Ela é brasileira, gente, essa manteiga. Toda vez que eu mostrei aqui, uma menina falou, mas essa manteiga é brasileira. Eu nem sabia, gente. Eu amo essa manteiga aqui. Essa daqui também é boazinha, ó. Mas essa daqui é deliciosa. Essa daqui é com sal e a vermelha é sem sal. Tá vendo? Mas tem variedade de manteigas aqui também. Mas eu gosto dessa. Peguei aqui também, ó, duas cartelas de ovo, cada uma com 36 ovos, porque lá em casa o povo gosta de comer ovo. Eu também tô deixando coisas fáceis para as crianças, como a gente vai viajar, e vai viajar eu e Júlia, né? Então as crianças vão ficar com o pai. Então tudo que for facilitar pro meu marido com as crianças, eu tô comprando para não ter trabalho, sabe? Mas é isso, deixa eu pegar agora a água, calma aí. Aqui, povo, o carrinho já tá assim, ó. Quando chegar em casa eu mostro melhor pra vocês. E agora eu tenho que ir embora, que o Thiago já me ligou, que hoje tem jogo. E eu tenho que levar ele, né? O jogo não, hoje tem treino. Eu tenho que levar ele. E no próximo vídeo que eu fizer, eu acho que já tem uns 4, 5 vídeos que eu não fiz aqui no Walmart, né? Eu sei que vocês gostam. Aí quando eu vim, hoje eu não fiz compra, não. Só comprei umas coisinhas mesmo, mas quando eu vier pra fazer compras, eu vou filmar pra você. A gente tá aqui na parte das plantinhas, gente. Tá vendo? Tem variedade. Só que isso daqui é pra você plantar. Acho que eu quero comprar é que já vem com esse... com esse vaso que já vem com gancho, tá vendo? Pra ficar pendurada. Mas elas estão tão feias, gente. Olha aqui. Eu vou lá no Home Depot pra comprar. Se não der pra mim ir lá hoje, no outro vídeo eu mostro pra vocês quando eu comprar. Tem umas plantinhas aqui, essa daqui tá bonitinha, mas olha como é que ela tá toda machucada, tá vendo? Olha aqui. Ah, não quero comprar assim não, quero comprar uma bonitinha, até menorzinha pra me poder ir cuidando, ela ir crescendo e caindo assim. O Home Depot tem mais variedade. Olha aqui. Essa parte aqui, ó, são aqui, ó, batata doce, ó, esse aqui é pimentão, você deu uma pimenta. Olha, gente, já tem tudo assim, ó, já no vasinho, ó, só você comprar, levar pra casa e plantar pra fazer sua hortinha. Tem tomate, tá vendo? Tem tomate maior, tem tomatinho e cereja. Aí, ó, o preço é baratinho, ó, R$4,78. Aí você leva e planta na sua casa. Mas é isso, povo. Júlia se apaixonou por esse móvel aqui, gente. Olha que lindo, realmente a cara dela, que ela gosta de ficar sentada lendo a palavra, lendo um livro. Nossa, filha.
Muito bonito mesmo. A cara dela. É brasileiro? Suas garotas. Agora vamos entrar pro Walmart pra gente pagar e ir embora. Cheguei em casa, meu povo. Botei as coisas aqui em cima, ó. Aí agora acabei de cortar aqui uma frutinha que eu vou dar pro Lucas. E vou fazer um ovinho pra mim, que eu tô morrendo de fome. Daqui a pouco eu volto. Tá vendo? Botei queijinhos, presente de linguiça com pimentão, um monte de coisa. Não dá pra ver porque queimou. Tá? Tudo bem com você? A gente tá com fome. Então a gente come queimado mesmo, entendeu? Eu vim trazer o Thiago no treino dele. Vou mostrar pra vocês esse céu aqui, Brasil. Sem filtro. Olha que coisa linda. Gente, tá muito lindo, né? Ó. É um espetáculo que tá. Nossa, ali na frente tem uma rua assim que é bem comprida. Deve estar lindo. Gente, já estou aqui no treino do Thiago. E hoje o treino do Thiago tá sendo bem especial, gente. Olha que legal. Eles vão fazer uma viagem para outro estado aqui dos Estados Unidos. E eles vão fazer disputas, né, de basquete com outros times de outros estados. Eles estão muito felizes. E a mãe aqui tá muito feliz, né? Tá vendo que eles estão com a mesma blusa todo mundo, que ele levantou o técnico deles. E eles estão fazendo vários videozinhos. Eu até gravei lá no Instagram fazendo vídeo. Agora eles estão tirando foto. Deixa eu mostrar pra vocês. Olha a mochila que o Thiago ganhou. Todos eles ganharam e vem com o nomezinho deles. Tá vendo aqui, ó, o sobrenome do Thiago, Oliveira da Silva. Aí tem o númerozinho dele aqui. Aí aqui dentro vem um monte de coisa. Vem e depois meia. A meia, vem blusa, vem short, todo uniforme, tá vendo? Depois eu mostro melhor pra vocês. Gente, o Thiago tá tão feliz, eu tô mais feliz ainda, porque é um sonho realizado na vida do meu filho. É o início de um sonho. Cheguei lá do jogo do Thiago, gente, e já fiz uma jantinha aqui rapidinho pra galera comer. E agora eu vou tomar um banho. Vou mostrar pra vocês o que eu fiz de comida hoje. De hoje, macarrão com linguiça, meu povo. Foi e é o que temos pra hoje. O patinho do marido já tá aqui, ó. Botei um queijinho por cima. Vou dar pra ele, pra ele comer. Enquanto isso, eu vou tomar meu banho. Eu hoje, meu povo, não vou jantar. Eu tô... Final de semana a gente vai viajar, né? Então eu sei que eu vou acabar comendo o que eu não deveria comer. Entendeu? Então, eu tô me segurando bastante durante a semana. Hoje, quando eu saí, as crianças comeram lá no Panda. Até mostrei pra vocês, né? Júlia e Isabela. Mas eu não quis comer no Panda. Eu cheguei em casa, depois do mercado, que aí eu fiz uma omelete pra mim comer. Porque eu sei que final de semana, principalmente quando você viaja, você acaba comendo coisas a mais, porque tem coisas gostosas que você quer provar, enfim. Então, eu tô me segurando. Eu tô fazendo jejum intermitente. Aí eu tô fazendo jejum assim, eu fico de jejum o dia inteiro, só vou comer quando é a partir das 4 da tarde. Se eu chego 4h30, eu como 4h30, se eu chego 5h30, eu como 5h30. E depois que eu como a omelete, eu não posso mais comer nada. Na verdade, assim, deixa eu explicar melhor. Eu como a omelete, né? Aí, agora, eu ainda não estou com fome, mas antes de dormir, eu bato um morango com leite de coco, tomo e, ó, fico de boa, entendeu? Aí eu só vou comer no outro dia, às 4h30, 5 horas da tarde. Só que, deixa eu só falar uma coisa pra vocês. Enquanto eu não como mesmo proteína, eu fico sem nada na barriga, não, gente. Eu tomo chá, eu tomo café, eu tomo bastante água, entendeu? Suco eu não tomo muito. Eu tenho até um suco aqui em casa, um suco tipo Coca Zero, eu esqueci, suco sem açúcar. Tipo Coca Zero, onde que eu topo com a cabeça, senhor? Mas é isso aí. E aí eu tô me segurando, porque eu sei que final de semana eu vou acabar comendo um pouquinho mais, entendeu? E eu não quero engordar, né? Eu quero continuar emagrecendo. E agora, meu povo, vamos começar o que vocês já estavam esperando esse vídeo todo, a procurar as roupas que a gente vai levar, né, mãe? Sim, gente. Já tô aqui com um dos looks. Eu tô mostrando pra vocês porque quando vocês estiverem vendo esse vídeo, já tá acontecendo o negócio, entendeu? Então vocês podem ver. Gente, esse look que eu tô aqui vai ser do primeiro dia. Eu não vou mostrar completo pra vocês não, pra não perder a graça. Sim, mas... Nada. Tá, mas e outra também? A gente tem alguns dias, porque cada dia vai ser uma roupa diferente. São quatro mudas de roupa. Opções.
que a gente ainda não escolheu ainda. Então a gente também vai mostrar pra vocês as opções que a gente tem, pra vocês votarem também aí. Sim. E vocês vão ver no dia que a gente vai fazer um vlog realmente qual que a gente escolheu. Sim, aí a gente vai fazer o vlog agora, mostrando... Vai fazer o vlog agora. Eu tô com sono, tá, povo? Não repara, não. A gente agora tá vestindo aqui as roupas, decidindo qual roupa a gente vai colocar cada dia, porque o evento é sexta, sábado e domingo. Sendo que no sábado tem duas mudas de roupa, porque tem um evento pela manhã e depois vai ter um evento à noite. Então a gente tem que levar quatro mudas de roupa para esses quatro eventos, né? Porque são três dias. E então, vamos lá, meu povo. O primeiro eu já coloquei aqui. Eu vou colocar na sexta-feira essa roupa aqui, mas vou pra vocês verem rapidinho. Vocês vão ver no próximo vídeo todos os looks bem completos. Só que eu vou fazer uma mudança aqui nesse... Qual o nome, minha filha? Blazer, né? Que esse blazer. E eu vou mostrar pra vocês. Vamos lá. Pra vocês aqui, pô, olha o que eu comprei. Eu comprei lá na Michaels, numa loja que vende várias coisas pra artesanato, pra roupa, pra costura, pra tudo. Porque esse blazer que eu comprei aqui, ele não veio com botão. E a roupa que eu vou botar por baixo, ela é muito simples, sem nada. E essa parte aqui também. Então eu queria fazer algum detalhe pra ficar bem bonito e ficar meio brilhoso, sabe? Porque esse primeiro look aqui, gente, eu vou colocar na sexta-feira. E já vou adiantar pra vocês que eu vou participar do Ministério de Louvor, né? Desses dias, desse evento das mulheres lá em Atlanta. Então eu vou estar cantando, né? Lá no altar. Então eu queria botar uma roupa assim bem bonita. E por isso, eu comprei esses negocinhos aqui, ó. Deixa eu mostrar de novo pra vocês. Pra fazer tipo botão, sim, né? Porque ele veio sem botão pra ficar bem bonito. Sim. Aí eu vou começar a pegar ali a cola quente. Vou botar cola quente. E vou colar aqui, a gente vai me ajudar. Tô aproveitando pra falar com vocês também, antes da gente começar a fazer ali, que cada dia nesse ano vai ter um estilo diferente de roupa. Isso mesmo. Na verdade, nem cada dia, cada culto, porque sábado a gente vai ter dois cultos, um de manhã e um de noite. Então, sexta-feira, o estilo de roupa vai ser cores fortes, porque aqui a gente tá na primavera, então verde, rosa, verde fluorescente, azul, todas essas cores bem fortes, por isso que minha mãe tá com uma cor roxa, que vocês viram, tá maravilhosa. E então, fica aí também que a gente vai falando pra vocês qual é o tema de cada dia, mas já sabemos que sexta-noite o tema é cores fortes. E agora vamos lá fazer a roupinha e depois vamos lá pro sábado de manhã também. Povo, já começamos o processo por aqui, ó. Cola como quente. Vocês podem ver, deixa eu tentar focar melhor pra vocês. Minha mãe tá cola colocando quente. A cola quente. Vou apertar logo porque senão a cola vai secar, gente. Direitinho, ó. Ó, chega até um fiozinho isso. Da cola quente aqui. É, mas olha que lindo. Eu achei lindo, meu povo, por causa das cores. Tá vendo? Porque ele brilha, bem cintilante. Acho esse lado aqui já colei todinho, gente, ó. Tô colando com cola quente. Ficou lindo demais esses botões. Agora eu vou colar outro aqui, ó. Sim. Aí é bem facinho, porque eles já são como se fosse... Ele já tem um adesivozinho. Isso. Não sei como é que fala, uma colazinha, né? Uhum. Só que o ruim dessas colinhas é que solta, né, pô? É. Então a gente tá colocando isso pra ficar realmente presinho. A linhazinha. Depois que secar, a gente tem mais fácil pra tirar. É. Aí fica mais grudadinho, tá vendo, gente? Isso. Isso aqui já secou. E vocês vão ver o resultado final disso aqui no corpo da minha mãe. No evento! Isso aí. Do Encontro das Mulheres Coroadas 2023. Uhul! A gente tá muito animada, meu povo. No último, gente. Vamos lá. Então já fica aqui. Se você é novo aqui, já se inscreve no canal, que a gente vai mostrar tudinho pra vocês lá. É muito, muito legal. Já tem o último, a última vez que a gente foi o quê? 2 anos atrás? Foi, porque o ano passado atrás. A gente foi pra Nova York. Foi. Aí teve um evento pra família e a gente não foi. É, mas olha que lindo. Não ficou bonito, gente? Gente, sobre isso. Mas vamos esperar pra vocês verem o resultado final na sexta-feira. E povo, agora que minha mãe já terminou fazendo os botãozinhos dela, também já tô tentando de decidir aqui qual roupa que eu vou. Eu vou colocar aí algumas opçõezinhas que eu coloquei, que eu já vesti antes, que a gente tirou foto aí pra vocês verem. É, mas eu tô achando que eu vou com esse macacão aqui, que ele é roxo, eu gosto muito dessa cor. E, só que eu não vou com ele puro, eu vou colocar umas coisinhas, uns acessórios, vou colocar um blazer também. Então vocês vão ver o resultado final lá, mas não só isso, agora vamos passar para sábado de manhã. Então vamos lá. No sábado de manhã eu vou colocar esse blazer aqui por cima da blusa. A blusa não está aqui, tá, gente? Porque a gente vai pegar lá no dia, quando a gente chegar, porque é para colocar no sábado, então elas vão entregar na sexta-feira. E vou botar uma calça também que não tá aqui porque tá lavando. Aí, no sábado à noite, a gente tem que colocar alguma coisa com brilho. A minha roupa de sábado vai ser
Por enquanto vai ser essa daqui, essa saia, que eu só usei uma vez. Quem lembra dessa saia foi a Adeline, da Garagem Céu da Adeline, gente. Essa blusa com essa blusa preta com essa saia. E aí eu vou botar um acessório bem brilhoso, porque no sábado à noite a gente tem que colocar uma roupa que tenha bastante brilho. Como eu não sou muito de botar roupa com brilho, então eu vou colocar uns acessórios pra ficar bem bonitinho. Aí vocês vão ver completo lá também. Vai pegar pra mim. Júlia, mostra aqui só um pouquinho pro pessoal. Só pra dar um spoiler pra vocês, ó. Já foi. Gente, é um cinto, mas ele é bem brilhosão, ele é sabe? Lindo. Bem brilhosão. Uhum. E também eu vi um brinco assim, bem grandão, bem bonito. Enfim, então minha roupa de sábado de manhã e sábado à noite já tá ok. A minha de domingo também praticamente já tá encaminhada. Posso até tentar dar uma mostradinha aqui pra vocês, ó. Sim. Porque, como eu falei, no domingo a gente tem que ir com uma peça jeans e uma peça branca. Mas eu tô tentando mostrar o máximo pra vocês aqui, gente. Vou arrumar roupa, arrumar mala, gente. Não é fácil. Nossa, ó, sapato, roupa. Eu olha isso aqui, gente. Roupa que eu vesti, desvesti. Falei, não quero essa, desvesti. Mas o bom é que a minha mãe, ela já tá quase toda pronta. Só falta agora a de ida, pô. Porque a gente lembrou agora, gente, que tem, não... que ter uma roupa pra ir. Mas tá tudo certo. Não, eu... certo. Gente, olha aqui. Eu tô com um brinco grande e um sem, gente. Isso aqui é porque a gente tá experimentando os acessórios. Pra vocês verem a realidade da situação. É... esqueci o que eu ia falar, gente. O que você tava falando, mãe? E o da roupa de... ah, e o certo seria a gente ter mais um look de sobreaviso, sabe? Tipo assim, deixar um look lá. Se caso acontecer alguma situação, alguma coisa, a gente tem uma roupa, uma calça. Nem que se for uma calça, uma blusa, pra ficar de sobreaviso. Mas... eu não sei se eu vou conseguir montar uma coisa assim. Pode ser que na hora lá, se precisar também, a gente pega uma calça de um dia e bota a blusa do outro, entendeu? Não tem problema. Sim. Mas só de ter, gente, os cinco looks, né? Porque tem o look de você ir pra viagem. E certamente seria ter o certo seria ter o look da... ah, não, mas o look da volta é roupa de domingo mesmo. É, a gente vai voltar. Eu acho que a gente deve só passar em algum lugar pra comer, pô. Ficar lá em Atlanta. Gente, eu tô me... olha, eu falei... eu acho que eu não falei aqui. Eu acho que eu falei no Instagram hoje. Que eu tô me segurando aqui em questão, assim, a comida, sabe? Porque, gente, pensa no lugar que, assim... essa cidade que a gente tá indo, lá de Atlanta, ela, o nome dela é Marietta. E ela é uma cidade, gente, que ela, assim... de coração, a primeira e a última vez que eu fui, né... eu fiquei doida com as padarias, com os mercados. Com a gente tem rodízio de pizza, de carne, de um monte de coisa. Coisa que aqui, onde a gente mora, não tem. Então, quando a gente vai pra algum lugar que tem alguma coisa que nos lembra do Brasil, gente, às vezes você não tá nem com fome. Mas você quer comer porque você viu e você lembrou do seu país. Então, eu tô me segurando aqui dia de semana, porque eu sei que sábado e domingo eu vou acabar comendo alguma coisa que vai me lembrar, né? Que vai ser mais aquela refeição emocional. A gente pode fazer isso, certo? Não seria, mas a gente também não tem que se restringir de tudo. Porque depois também, se você se restringe de tudo, aí quando você vai comer, você come até o que não era pra comer. Então assim, eu sou dessa, eu tenho sido dessas, entendeu? Quando eu tenho vontade de comer, eu vou lá e eu como e eu não tenho culpa daquilo e eu corro atrás do meu prejuízo. O que eu não quero e o que eu não posso é voltar a engordar. Eu tenho que continuar emagrecendo e mantendo o meu peso, entendeu? Então é isso. Quase que eu comecei a fazer um vídeo de dieta aqui agora. Eita, glória. Mas deixa eu acabar aqui, pô. Quando a gente tiver tudo finalizado, a mala praticamente pronta, a gente volta por aqui. Porque eu vou te falar, gente, fazer mala... ai, gente, eu sei, assim, eu tenho amigas que amam fazer mala, eu não gosto. Porque eu acho que fazer mala, você tem que bagunçar tudo. Aí depois você vai arrumando, ajeitando. E eu... não sei você, Vaso. Coloca aí nos comentários. Gente, eu sempre deixo alguma coisa pra trás. Eu posso fazer lista, eu posso colocar tudo direitinho, mas sempre fica alguma coisa que eu quando eu tô lá ou quando tô no caminho, eu falo, nossa, aquele negócio que eu queria levar. Mas é isso, deixa eu parar de falar aí, me preparando, porque, gente, a Isabela já tá dormindo. O marido... gente, o marido falou, você me expulsou do quarto. Não, eu não expulsei meu marido do quarto. Eu falei, amor, calma aí, deixa eu me achar aqui. Ele tá deitado lá no quarto da Júlia e da Isabela. A Isabela tá aqui comigo e a Júlia. O marido já tá deitado lá com o Lucas. O Thiago tá no quarto dele. E a gente tem que terminar isso aqui, gente. Olha aqui, gente. Já são 11h47. E amanhã tem trabalho. Tudo bom com vocês? E amanhã ainda tem o resultado do exame da Bela, que eu tô me preparando toda aqui, mas é pela fé. Entendeu? É pela fé. Porque se o médico falar alguma coisa... que ele não vai falar.
Em nome de Jesus, ele não vai falar nada, não vai dar nada de errado não, entendeu? Vai dar tudo certo em nome de Jesus. E porque eu não quero ver minha Bela assim, né, gente? Ela tá bem, hoje ela ficou bem melhor à noite, não sentiu muita dor. Mas amanhã a gente vai saber direitinho o que que é. Enfim, e aí ainda tem casa pra fazer, tem médico pra ir, tem coisas pra fazer. Gente, ai, vai dar certo. Em tudo a gente dá glória, né? Spin me around and around, turn me upside down. Spin me around and around, let me feel. Spin me again and again, till I'm upside down. Calling again and again, my name. Hold me, tell me I'm not dreaming. I'm not dreaming. Hold me, tell me I'm not dreaming. Eu tô entendendo. Pijama, que eu lembrei agora que também tem que levar pijama. Pijama, gente, pijama. Por isso que o pessoal que viaja aí, que a gente assiste, sempre fala, gente, o primeiro passo é fazer um to-do list. Que é, tipo, eu acabei de falar que eu faço a lista. Sério? A lista, cadê? Na lista tava escrito pijama? Não tava escrito pijama. É, vocês não falaram. Não adianta fazer lista, eu sempre esqueço alguma coisa. Ainda bem que ela falou acontece, do pijama. Acontece. Mas deixa eu falar com vocês aqui. A gente, aqui, tá sendo assim, gente. Pra não ir nenhuma mulher sozinha, a pastora dividiu grupos de 4 pessoas, né? Pra gente poder todo mundo junto. E uma fazer companhia à outra. Então, eu e Júlia vamos de carro com uma amiga nossa, que vocês já conhecem aqui, que é a Dina, que é uma portuguesa. Uhum. E, assim, muito, a gente tem um carinho imenso por ela. E tudo que tem a ver com o evento, a gente sempre vai com ela. E o engraçado é que no grupo lá das mulheres, aí colocaram lá, né, o hotel que você vai, o carro que você vai. A própria Dina já colocou, Julinha e Kézia comigo. Aí botou assim, e os quartos, gente, do hotel, Júlia e Kézia comigo. Ela é um amor, gente, vocês vão ver ela lá. Então a gente vai no carro dela, né? A Júlia... Ela tá querendo levar uma mala. Gente, olha o tamanho da minha, não. Dá pra ver. Olha isso aqui, Brasil. Olha a minha mala e olha o tamanho da mala que ela quer levar. Nem. Olha. Menina, só Jesus. Vamos eu acabar aqui. Eu pensei numa roupa pra sábado. Qual a roupa que você pensou, Júlia? De manhã. Eu lembrei que eu tenho essa. Essa saia é linda. Muito linda. Deixa eu mostrar pro povo. Só um pedacinho. Essa saia eu vou mostrar pra vocês. Ela olha é bonita, linda. Gente. Ela tem um brilho. Deixa eu mostrar de pertinho, gente. Ela é linda. Olha aqui, ó. Tá vendo aqui, ó? Acho que não dá pra vocês verem. E também vem da nossa loja favorita, né? Adeline Camargo, loja e confecção. Não, gente, é uma loja muito incrível, assim. Não é só loja, né? É uma boutique, na verdade. Ai, não aguento. Mas é muito boa. Mas realmente, gente, a gente acha cada coisa ali. É verdade. E a roupa que eu vou sábado também de brilho? Adivinha onde que eu comprei? Adeline Confecção e Moda. Não temos pra zoar ela. Obrigada, com isso. Tia D. Falar, amiga, Adeline Confecção e Moda. Olha, vai pegar, daqui a pouco a loja é Tia Adeline. Glória, glória, aleluia. Finalizamos, meu povo. As malas estão prontas, graças a Deus. Agora são 12:47. E finalizamos. Ó, da Jujuba, toda arrumadinha. E cada ali é a minha. Sapatos, essa parte aqui é sapato, meia, essas coisas assim. Essa parte aqui é roupa. E graças a Deus, meu povo, finalizamos. Ai, gente, tô morrendo de sono. Mas daqui a pouco a gente volta por aqui. Povo, estou aqui no carro com a Bela. Segura pra mamãe e filha. Voltando pra esse vídeo aqui, a gente acordou, gente. Eu dei um baita jeito lá em casa. Arrumei o quarto das crianças, arrumei a sala. Fui arrumando as coisas, não peguei o telefone pra gravar, porque senão eu não ia conseguir chegar aqui no meu apontamento, que eu tenho unha agora às 10h30 e são 10h25 e ela pediu pra que eu não chegasse atrasada. Então a gente tá indo pra lá agora. O negócio aqui na frente, mãe. A gente tá indo pra lá agora. Depois, quando eu chegar em casa, eu mostro pra vocês como é que tá lá em casa. Life is a winding road, no telling where it goes.
Driving through days and nights, won't stop for traffic lights. And I really wanna know, really wanna know if I'll ever figure out where the road goes. Cheguei em casa e olha essas unhas, Brasil. Tá linda, né, gente? Tá linda, linda, linda. Eu amei. É, eu tenho que passar lá no outro salão pra me poder só secar o cabelo, tá vendo? Aí eu vou tomar banho, vou prontinha pra quando eu for pro salão, eu já vou estar com a roupa que eu vou viajar. E de lá eu já vou direto pra Orlando, porque de Orlando eu vou começar a nossa viagem, né? Então eu vou terminar até o vídeo por aqui. Deixa eu mostrar pra vocês, que eu falei pra vocês que antes de sair eu deixei a casa ajeitadinha, ó. Olha aqui, gente, como é que tá a sala. Tá vendo aqui? Tem uma roupa ali que já deixaram, né? Mas tá tudo ajeitadinho por aqui, ó. Tá vendo? Lavei também o banheiro das crianças. E arrumei o quartinho dele. Deixa eu mostrar pra vocês. Olha, gente, Bela tá aqui, ó. Mamãezinha, só tem uma roupa ali pra Júlia guardar. Ela tá vendo televisão. Ó, o quartinho do Thiago também tá ok. Todo ajeitadinho. Ó, o banheiro, gente, deles, eu deixei todo limpinho também. Ó, o vidro tá brilhando. E aí, agora que eu vou tomar banho, eu vou lavar meu banheiro. E vou passar o Vec só no chão, assim, do meu quarto, que também meu quarto tá ajeitado. Porque ontem, quando a gente terminou as malas, a gente botou algumas coisas no lugar. Ó, esse barulhinho de água, a Jujuba que tá na cozinha. Só não vou mostrar pra vocês ela, que ela tá de top. Mas é isso, meu povo. Eu vou terminar esse vídeo por aqui. Porque daqui a pouco eu vou começar outro vídeo pra vocês. Pra vocês entenderem melhor, eu vou pra Atlanta hoje à noite. Hoje é quinta-feira. E a Júlia vai amanhã de manhã. Eu tenho que chegar mais cedo. Então, por isso que eu tô indo hoje. Mas aí vocês vão acompanhar tudo no próximo vídeo. Espero que vocês estejam gostando. Povo, obrigado por estar aqui com a gente. Se inscreva no canal, curte, comenta, compartilha. E até o próximo vídeo. Tchau, povo!